Alfredo finge não prestar atenção, mas ele sabe do que se tratam os burburinhos no corredor. Valquíria se apaixonou imediatamente por Alfredo. Mas a ilusão do casamento perfeito desapareceu quando seu marido se tornou obsessivamente superprotetor. Traição perseguia e rondava sua casa. Ela se fantasiava de diversas formas e, recentemente, era comum se vestir de anjo. Alfredo tem quase certeza que está enlouquecendo. O que é que você vai fazer, seu grande bosta? No fim, a culpa é sua. Você, meu caro, seduziu, mas foi seduzido. O tempo passou e essa sua obsessão de tê-la somente para você acabou afetando a sua mente. Mantê-la presa em casa só para si? Que tipo de ideia foi essa? Uma aventura desmedida, jardineiro. Finalmente um fim para toda uma farsa, poeiro. E então, Alfredo, quem você escolhe? Ótimo! Atire bem no meio da testa da sua esposa. Mas não vai adiantar muita coisa. Uma limpa consciência imunda. Uma boa opção. Um tiro bem no meio do seu peito. Mas você vai conseguir conviver com a verdade? Achei que seus neurônios não funcionavam mais.